Respect. Todo mundo escutou que o bracelete estalou. Você escutou isso e você largou imediatamente sem respeito. É, na hora que eu escutei o braço estralando, ele fez um barulho. Oh my god. Já soltei, né? É, não só por questão de respeito, porque eu jiu-jitsu, eu sei que talvez ali não.